Bicho tá pegando! Vai lá não, pô. E o fedor tá cobrindo. Não vai lá não, pô. Agora virou guerra meio, agora é guerra. Agora é a guerra meio falar. É a guerra falado, mas. Vai, assim, filma aí. Não é a guerra de Neto espada, agora é Maravilha, guerra. vai. meio. Vai, é o Vai Donato tirando. do bicho. Vai, Donato, vai. A guerra agora é a hora Bota o cartucho aí, Olha o bota. cartucho aí, ó. Olha o tamanho. Não vai 20 metros. Como é que vai resolver o problema aí? Eu acho que a guerra de espada tá resolvido o problema. Vixe, para lá, ó. Menino. Sai pulando, hein? Vem, eu pego lá. Vem.